Lucash Player, valeu pelos 4 meses. Tamo junto. Projeto God Eduardo, valeu pelos 8 meses. Sinta-se idoso. Força TMJ. Welcome to Bot Jaw. Cadê o IRL dele? Salve, João, o maior grupo empresarial do Brasil. Mas ele faz Brasil, em casa ou o quê? O hype é Eduardo, obrigado pelos 8 meses. Lucas Clash, valeu pelos...